Moradores de Timóteo, no Vale do Aço, reclamam de uma situação que eles dizem ser bem antiga. São os fios soltos nos postes de iluminação pública. Por causa desse problema, um adolescente se feriu depois que um cabo se enroscou no pescoço dele. Fios pendurados, caídos e até emaranhados nos postes. Este é o problema enfrentado pelos moradores em Timóteo. A situação não poupou este adolescente de 16 anos que pilotava uma moto no bairro onde mora. Ele conta que pegou o veículo sem a autorização dos pais para ir à padaria e, ao retornar, um cabo que estava atravessado na rua enroscou no pescoço dele. Por sorte, o corte foi superficial, mas as marcas foram deixadas. O fio estava atravessado no meio da rua, mais ou menos na altura do peito, do pescoço. Aí eu fui chegando mais perto e joguei a moto um pouco para o canto para me tentar desviar do cabo para ele não enrolar. Só que aí não adiantou muito, foi na hora que eu coloquei a mão. Aí quando eu coloquei a mão, ele foi da minha mão, enrolou na minha mão, aí desceu e foi no meu pescoço. Foi na hora que tipo assim, aí eu fui, andei um pouquinho, pulei da moto, deixei a moto ir e fui chiando na areia atrás da moto. Aí como o cabo estava enrolado no pescoço, ele foi enrolando, eu fui chiando e ele foi desenrolando no pescoço. Só que ele foi arrastando e foi queimando, foi na hora que deu a queimadura. Aí, quando já estava chegando no final do cabo, eu só vi na que escutiu e me jogou para longe da moto. O problema está por toda a parte. Olha a altura deste cabo e este outro que está completamente no chão. A maior parte destes fios é de empresas de operadora de telefone e de internet, que ficam assim abandonados, trazendo riscos para a população. Já tem várias denúncias, tem muito cabo pela cidade inteira. É internet, é CEMIG, é tudo. Você pode ver que esse poste está todo mundo, tudo cambiado, os cabos caindo. E outra, manutenção. Algumas não estão fazendo direito, igual essa que eu identifiquei. Eu sei quem é a internet, eu identifiquei. Fiquei sabendo que ela nem trabalha em Timóteo mais e os cabos estão espalhados aí. A situação foi tema de audiência pública na Câmara Municipal de Timóteo. Este vereador cobrou um posicionamento da CEMIG, Companhia Energética de Minas Gerais. De acordo com o parlamentar, a responsabilidade pela fiscalização dos postes é da concessionária de energia, já que ela detém os direitos de explorar os serviços de iluminação pública no município. Nós convocamos a CEMIG para que ela pudesse, né, prestar os devidos esclarecimentos, pedimos que pudessem ser chamados também todas as operadoras que fazem uso da rede elétrica, que tem uma concessão do município para deter, né, a rede de energia do nosso município, e eles darem as devidas explicações. Em todos os bairros do nosso município nós temos uma bagunça na fiação, no cabeamento, seja ele cortado, seja ele em altura baixa, seja ele trazendo transtorno na nossa população, poluição visual e acidentes. O problema dos fios soltos é antigo. De acordo com o secretário de Serviços Urbanos e Meio Ambiente, desde 2019, a administração municipal cobra a CEMIG para fiscalizar os postes de iluminação. Ele denuncia que a falta de fiscalização às empresas de telefonia e internet prejudica a população que já chegou a ficar sem energia elétrica. A gente tem já identificado e começou a manifestar para a CEMIG, que ela que é a detentora da fiscalização dos serviços que podem ser pendurados nos postes, né, pelas empresas de telefonia, internet. Desde 2019, 2020, a gente tem procurado encaminhar ofícios, já fizemos reuniões com eles lá regional de Ipatinga. O prefeito já em duas ou três oportunidades esteve na CEMIG em Belo Horizonte. Os representantes do poder público de Timóteo se reuniram com a CEMIG em Belo Horizonte cobrando uma solução para o problema. Mas, de acordo com o secretário, a solução fica apenas nas promessas. Sempre tem essa promessa de encaminhar o problema para a Anatel ou a ANEL. Eles também têm uma promessa, desde 2021, de implementar um serviço de fiscalização, controle, recadastramento das empresas que operam na telefonia e internet, porque se não fizer uma coisa bem dentro da legislação e dentro da técnica correta, nós vamos ficar tendo esses problemas, né, sempre. A gente sabe que não é só problema dentro de moto. Ontem foi ouvido lá pelo prefeito que tem, não sei o número exato, mas mais de 50% dos municípios em Minas Gerais com o mesmo problema.
O agente de relacionamento com o poder público da CEMIG explicou que muitas vezes é que empresas de telefonia e de internet fazem instalações clandestinas nos postes de iluminação sem nenhuma autorização e nenhum tipo de manutenção. O representante da companhia disse que a CEMIG planeja realizar um censo para catalogar todos os postes de iluminação pública do município. O objetivo é identificar quais empresas estão agindo na clandestinidade. A gente está com um censo em andamento, inclusive na cidade de Timóteo já está em andamento. Ele vai catalogar todos os equipamentos que constam no poste, inclusive os pontos de iluminação pública e também os cabos de operadora, justamente para identificar qual operadora que não tem convênio com a CEMIG, não é cadastrada, não tem projeto, para a gente poder, no caso, atuar essa empresa, para ela que ela ou ela faça o cadastro com a CEMIG, ou a gente vai retirar os pontos. Se o consumidor ele vê um fio, ele pode acionar a CEMIG, né? A CEMIG pode também, vai acionar a operadora para corrigir o problema. Quanto ao adolescente mostrado no início da reportagem, ele faz uso de medicação e passa bem. O rapaz reconhece que errou ao sair na moto sem a autorização dos pais e aprendeu com o erro. Eu sei que eu estava errado de pegar a moto sem falar com ninguém. Sei que, tipo assim, também eu posso responder por isso. Porque, né, tava errado e errado não se discute. Mas tá bom, graças a Deus, foi Deus que me livrou mesmo de ter perdido a vida.